E aí, caras, aqui é o Hieraki. Sim, estamos aqui novamente com Starfield e para continuar a mostrar aí mais uma das cidades do jogo, a cidade de Nova Atlântida. É, já estamos aqui já, então é só sair do menu. Mas temos aqui a cidade que é o futuro, segundo as próprias palavras dos desenvolvedores, tá? O futuro que se espera da humanidade, onde tudo é evoluído, onde a ordem e a paz imperam. Pois é. Eu já adianto que, assim, tem um canto da cidade que eu não vou mostrar, porque isso seria um micro spoiler sobre algo aqui. Eu só vou adiantar que a cidade não é exatamente o que ela parece ser, tá? Mas a gente vai ver aqui a parte normal dela aqui, a gente vai dar uma volta. Então, Nova Atlantis, ela é a base da União das Colônias, que é uma das facções, né? A cidade de Aquila City, que eu já trouxe aí já, é a base da outra facção, a Freestar Collective lá. E aí, por ser uma base de uma capital, digamos assim, né, de um grupo de facções, obviamente se reúne um monte de gente aqui, que supostamente vem de todos esses grupos. Eita, do nada um cara veio falar comigo. Ignorando o cara aqui lindamente, vai uma estação espacial foda ali pra pousar, mas isso a princípio, né, a Freestar também tem lá, né, capitais assim tem que ter um lugar pra chegada de naves, é tipo, sei lá, ter uma entrada pra carros também, então faz todo sentido, né. Mas temos aqui, a cidade é bonita pra caramba, ela é muito bem trabalhada, tem prédios gigantescos e tudo mais, é uma cidade com vegetação pra caramba no meio, enquanto você tem lá, por exemplo, tudo são valores diferentes, né? Enquanto a cidade de Aquila City, o negócio lá é muito a liberdade, é cada um meio que se virando lá, e claro, quando você faz missões lá, você vê que o pessoal tem muito um senso de comunidade lá, então assim, alguém tá com problema, outras pessoas perto ajudam, eu tava fazendo uma missão lá ontem, que era... basicamente conseguir doações para alimentar o povo mais pobre e tal, não sei o que, e o pessoal ajudando no geral, entendeu? Então você tem lá um senso mais de o pessoal faz ali. Aqui, o que eu sinto é que tem um senso de que a própria União das Colônias tem que manter o lugar perfeito, redondinho e tal, sem problemas, o que é basicamente duas visões bem opostas aí, né? Enquanto um fica mais na mão do próprio povo, do próprio indivíduo, no outro aqui é na base de alguém governando aqui. Então, são duas visões muito opostas. Claramente, pra pegar um exemplo, né? Aquila City é um lugar muito mais do passado, eles não têm tanto interesse em ser tão futurista assim. O chão lá é de barro, mano, então assim, não é nada futurista. Mas aqui você vê, ó, que é aquele negócio de sociedade utópica, ó, cheio de árvores no meio da cidade, vegetação pra todo lado. Tudo é muito bonito, tudo muito bem planejado, entendeu? A arquitetura gigantesca, assim, pega pra comparar um pouquinho. Quantas pessoas vocês acham que cabe lá na cidade de Aquila City? Se você não viu o vídeo ainda, vai lá e dá uma olhada. Ou mesmo na cidade de Cyberpunk lá, vai, que é mais uns corredores lá e tal. Pega lá e compara aquilo com isso aqui. Quantas pessoas poderiam viver tranquilamente nesse lugar? Só nesses prédios gigantescos e tudo mais. Então, o lugar é muito bem desenvolvido. A cidade aqui é separada por distritos, tá? Então aqui agora a gente tá num distrito aqui residencial, então supostamente onde as pessoas moram mais, né? Até faz sentido, esses prédios gigantescos supostamente são todos aí apartamentos, né? Então seria uma área mais pro pessoal viver, conviver aqui perto e tudo mais. Tem também depois lá o distrito comercial, tem outros pontos na cidade aí. Mas... dá pra ver o estilo, né? É uma cidade, como eu falei, futurista, supostamente o ideal, supostamente, assim, por exemplo, você tem um futurista da cidade de Cyberpunk também, né? Neon, que também já tem vídeo aí mostrando como ela é. Só que aquele é um futurista caótico, né? Um futurista mais anárquico, digamos assim. Tem lá uma grande corporação e o pessoal da cidade tem que se virar e o negócio é tudo cheio de crime lá no lugar e tal. Aqui não rola isso, aqui é um lugar bem concentrado. Aqui, provavelmente a gente já tá indo pro distrito comercial já. Você vê que eles são bem próximos até, né? Então a gente já tá no distrito comercial cheio de lojas e tal. Eu acho que a gente tá no comercial pelo menos, né? A cidade é meio um labirinto, tá? Eu já adianto isso. Se você só for andar aqui normalmente, você vai ter algumas dificuldades pra se localizar da primeira vez. Mas como eu tava falando, tudo muito bonito, planejado, a natureza muito presente. Você vê uns musgos pendurados ali, né? Musgo, raízes, sei lá, trepadeira, eu não sei qual que é o tipo de planta aí. Sou terrível em plantas, em vegetação. Mas... você vê todo esse lago, tudo aqui é muito feito pra ser bonito, pra ser um ambiente ideal, pras pessoas viverem. Então, bonita a cidade é pra caramba.
Eu, sinceramente, eu acho que eu iria preferir viver lá em Aquila City. Eu, geralmente, eu tenho um palpite que as pessoas daqui seriam muito mais coxinhas, tá? Claro, a gente vê um monte de NPC genérico por aí, então não dá exatamente pra ver o todo, mas as pessoas daqui, teoricamente, são muito mais fracas. Aqui, a gente pode ver já, ó, essa aqui seria uma espécie de centro de convenção aqui de todas as facções, se eu não me engano, tá? Você vai ter algumas interações ali e tudo mais, mas dá pra ver aqui, ó, todos os grupos aqui que vão fazendo parte da União das Colônias aí. Então, por isso mesmo, isso aqui é uma capital bem representada. Você vai lá no Freestar, por exemplo, a menos que eu tenha passado batido, você não vê nenhuma representação de todos os grupos lá. Por exemplo, a própria cidade de Neon, ela faz parte da Freestar, né? E, sei lá, eu acho que eu não vi nenhum símbolo de Neon lá e tudo mais pra poder mostrar que aquilo lá seria uma capital, entendeu? Se eu não soubesse dessa informação de antemão, eu teria pensado que Aquila é só uma cidade muito bem feita, né? Uma muralha lá, uma proteção foda lá. Mas eu pensaria que é uma cidade comum, individual, que é só por conta dela mesma. E não uma capital. Isso aqui sim tem muito mais cara de capital, né? Até tem umas embaixadas da Freestar aqui, tem. Na cidade de Neon tem também. Eu não sei pra que exatamente ainda, mas tem umas embaixadas aí. Tudo bem, hoje em dia as duas facções estão em paz, né? Mas eu não sei exatamente por que eles têm uma embaixada aqui exatamente. Como dá pra ver, tem alguns prédios especiais, tipo aquele ali, né? Que é o que a gente tava agora mesmo ali com as bandeirinhas de cada um dos grupos. Tem um aqui do banco da cidade e tudo mais, que também tem banco em todos os lugares. É tipo, as mesmas paradas que tem aqui, você tem franquias nas outras cidades, sacou? Então você tem o Galbank aqui, tem o Galbank lá em Cyberpunk também. E aí ele só tem um estilo totalmente diferente. Até bem legal, isso foi uma boa sacada que eles tiveram. Você pega o Galbank de lá, ele é todo em neon, todo futurista também, a logo e tal, não sei o que. Tinha um outro aqui, eu não sei se eu vou achar ele aqui agora, mas ele até apareceu lá no vídeo de Neon, que é um negócio sobre Enhance, pra melhorar a sua aparência. O nome da marca é esse, se eu não me engano. Mas eu tô desconfiado que eu não vou achar aqui não. Tem uma parada, eu vi logo quando eu pousei aqui da primeira vez, e a gente já tá voltando pro início aqui até, ó. Tem uma parada aqui de jornalismo, de notícias e tal. Eu não fui lá dentro ainda, mas eu fiquei curioso assim que eu vi. Eu tenho que ir lá a qualquer hora. Vamos dar uma olhada lá no interno? Vamos dar um pitaco lá pra ver. Chegando aqui dentro, ó, no interior, vai SSNN. Settle Systems News Network. Então é tipo, Jornal de Notícias dos Sistemas Estabelecidos. É mais ou menos essa daí a tradução literal aí, vai. Mas não tem um elevador pra eu ir pro outro canto? Caraca, um prédio desse tamanho, eu achei que ia ter várias áreas aqui, pelo jeito não tem nada. Qual é que é a pegada de ter um escritório desse tamanho só pra atendente ali? O que que tá rolando aqui? Tem coisa muito errada, não é possível isso. Caraca, eu não tô acreditando, eu conversei com a mina aqui, contei uma historinha pra ela e é isso, entendeu? A parada de... Caraca, isso aqui não é possível. Deve estar muito errado. Você tem um prédio desse tamanho pra só ter um escritório, deve ter alguma outra entrada. Olha, talvez tenha uma portinha pra entrar ali. Tem um elevador ali, hein? Então não deve ser só aquele escritório. Deve ter alguma coisinha a mais aqui na parte de cima. Isso aqui deve ser um conjunto de escritórios, sei lá. Pegando aqui pra dar uma visão aérea, vai, assim como nos outros vídeos lá. O objetivo é mostrar a cidade num todo, né? Desde lá por dentro, como depois no finalzinho também dá uma visão aqui. Cercada de planeta, tem aquela água horrorosa lá no fundo, talvez mais de perto ela seja mais bonita, né? Mas aqui, ó, né, lá essas coisas. Mas enfim, a cidade de cima é bonita pra caralho quando você vê ela planejadinha, velho. Setor por setor, sacou? O setor residencial ali mais no canto, ó, o comercial deve estar ali atrás, só que agora vai demorar muito pra eu me mover com a câmera aqui, tá? Porque eu tô por comando e tô longe pra caramba pra poder me mexer rápido. Mas você vê ali o setor comercial, deve estar ali por baixo. Você vê o prédio principal, o grande prédio aqui da União das Colônias, né? Uma área toda natureza ali pro pessoal passear, um parque e tal, não sei o que, tudo funcional. Você pega aqui, talvez seja um setor mais concentrado de negócios grandes, né? Tem a parada de notícias aqui, não sei exatamente. Pode ser o banco aqui, ó. Então talvez seja o comercial avançado, entendeu? Não exatamente lojinhas, mais de grandes empresas que tem aqui e tudo mais. Então você vê que a cidade é planejada pra caralho. Enquanto pega lá as outras duas, né? Aquila ou Neon,
é um negócio que foi sendo feito. O pessoal precisava de casa, vai construindo casa, uma casa do lado da outra, casa, casa, aí tem uma lojinha ali no meio e tal, não sei o quê. Que é uma cidade que vai se construindo de acordo com a necessidade do povo, né? Isso aqui foi 100% planejado, dá pra ver claramente. Mas enfim, caras, comenta aí se vocês curtiram ou não ver a grande cidade de New Atlantis aí. Se acham... Qual das três vocês acham a mais legal aí, né? Tem a cidade de Marte lá também, mas a cidade de Marte é meio complicada, ela é só uma base, né? Não sei se vale a pena aí mostrar também. Não sei, comentem aí. Mas enfim, entre as três aí, qual das três que vocês curtiram mais aí? Neon, Aquila ou New Atlantis aí? As três opções. E bem, era só isso nesse vídeo e até a próxima.